Isso. Dentro. Era o Horácio que desacatou esse intro. Tipo. Tipo. Ara. Isso. Ara. Aí tá muito aí. Vem cá. Ara, mas que tem liado. Dá com isso aqui. Riva. Cheio de uma panidreia, tá? Cheio de dedo mamãe, tá? Cheio de esse dedo aí, tá? Quene dixi, tá? Rai, bagaço, ra, ra da gisha, vam, sats, calma, deda, chema, da mamãe, chema, ro, magine, vam, dila, utenia, ha? Calou! Ori saati ats qali minak tkho rada garkves egeti ro saheli ver gavitseli me tkveni dishi ragina tkveni sahelis davkmeli da bebia kali lia sakhshi khar ho lia lia da eni dena da eni saheli da ai kavali lia.